Espaço do Humor, BF Produções, 30 anos de humor, apresentam Zelezinho! Boa noite. Muito obrigado pelo carinho e o respeito de vocês. Depois de 30 anos, vocês ainda continuam sendo enganados por mim. Esse pessoal que vem de van. O dado do alternativo é fogo. Olha, pessoal, a satisfação é muito grande de tê-los aqui na minha terra, na minha cidade, João Pessoa, mas que também de agradecer não só o Nordeste, mas o Brasil. Esse lugar bacana. Inclusive, eu já arranjei uma maneira de resolver o problema da Petrobras. Tá vendo? Vou me candidatar, viu? Resolver o problema da Petrobras, eu já acertei com o comadre Dilma para a gente vender a Eike Batista. E o pessoal que veio de alternativo pode ir se sentando por aí, viu? Durante esses 30 anos, o que desapareceu foi o Tado Matuto. Não tem mais. Você procura, anda qualquer interior desse, não acha um Matuto para fazer um carro. Aquele Matuto bom. Não é aquele Matuto que aparece hoje. Deus, Matuto de hoje em dia, tudo tem um número na camisa. Pode procurar, que aqui está cheio de matuto com o número na camisa. Tem um aqui na frente, que quando eu falei, ele pegou o número e botou debaixo do braço. Mas eu estou vendo. Matuto, meu povo. Era aquele que quando você via de longe, já sabia. Aquele é do sítio. A mão encostada aqui atrás. Andada! E quando estacionava, o pé no gancho. Matuto que não tem esse negócio de estar esperando, não. Ele resolve na hora. É aquele que não fica na porta atrapalhando. É aquele que vai para detrás da parede, o padre celebrando a missa, os cristãos de costa e ele perturbando. Padre. Queria falar com o senhor, viu? Ave Maria, cheia de graça. O povo olhando para trás, e ele, padre, é ligeirinho. Padre Vicente, está atrapalhando? Lá vem ele, matuto, tem uma espreguiçada, que eu não sei que preguiça eterna é essa. Padre, é pecado nós ganhar dinheiro com a desgraça dos outros. Claro que é, filho. Então devolva o dinheiro do meu casamento, padre, pelo amor de Deus. Pensa que só sofre o padre da Igreja Católica? Não. Sofre também o pastor. Porque quando chegaram essas igrejas no interior, as portas eram fechadas e aquela zoada. Porque cada um tem um ritual. O ritual da Igreja Católica, como é? Sentado, em pé, de joelho. Sentado, em pé, de joelho. Isso uma hora e meia. Quem tiver problema de fisioterapia, vá para a igreja. Quando tiver 3 missas durante o dia, com 15 dias você está zerado. Na igreja dos crentes, é diferente. Porque simplesmente é um grita-grita que não acaba mais. Ai, meu Deus! Jesus, me acuda, pelo amor do Nosso Senhor. E as portas fechadas. Na porta tem o obreiro, que é aquele cidadão de manga comprida, de gravata, que está ali aguardando só o seu contra-cheque.
O matuto é curioso, passou, viu a zoada, sou mago. O que é que tá vendo aí dentro? É Cristo operando. Isso, gente, não tem anestesia, não, é? É no cru, pelo amor de Nosso Senhor. Matuto, nem toda a vida se dá bem. Porque quando você vê um matuto chorando, lhe pedindo alguma coisa, mão de pilão na cabeça dele. Ele está ali querendo tomar as coisas. É a maneira que o matuto tem de lhe enganar, é conversando mole, chorando. Você vê? Uma entrevista no interior, pegou uma velha daquela, minha senhora, ela não sabe nem o que é. Aqui na saída, onde tinha Manzuá, Polícia Rodoviária Federal, antes do Natal, estabelecida. Fiscalização. Lá vem o motoqueiro, sem capacete. Quando viu a blitz, freou. Desceu e veio empurrando. O guarda disse, documento seu e da moto. Ele disse, eu posso contar uma história para o senhor antes? O guarda disse, amigo, eu estou aqui para fiscalizar. Mas diga a sua história. Olha, eu comprei essa motinha para pagar em 24 vezes. Para levar minha mulher na escola, que ela é merendeira. E para levar os meninos também para estudar. E eu prometi a mim mesmo, seu guarda, que quando eu completasse os 2 anos, terminasse de pagar, eu ia levar ela empurrando para Juazeiro de Patrocínio. Para ele mandar benzer. Antes do Natal, o guarda com o coração mole. Vá, passe, meu amigo, passe, pelo amor de Nosso Senhor. Lá na frente, ele doido para subir na motinha. Quando menos esperou, o guarda da Polícia Rodoviária encostou de lado. Disse, meu amigo, fui contar a sua história para o meu inspetor. Ele chorava feito menino. Mandou eu se vindo de batedor com você até lá. Para ninguém roubar a motinha. Matuto. Não brinque com matuto. Matuto está se acabando. O único que sobrou foi Vicente. Não quer sair do sítio nem dando nele. Zé, não vou sair não. O mundo está se acabando. Você não vê a esculhambação que está aí, rapaz? Esse mundo, como é que a gente vai fazer, rapaz? O Brasil está se acabando, Zé. Eu digo, tá nada. Quem está se acabando é o povo, Vicente. Está se acabando, Zé. É pai estupando filha. É simplesmente mulher apanhando do filho que quer dinheiro para as drogas. É uma confusão. Eu digo, é fogo, né, rapaz? Ele disse, é. Eu digo, você vê o ano de 2014, Vicente, foi um ano que ninguém fez nada. Ele disse, vai piorar esse ano. Eu disse, que é isso? Ele disse, vai. Porque se eu fosse, Zé, dono do calendário, eu ia botar dezembro como o primeiro mês do ano. Eu disse, por quê? Ele disse, veja só, dezembro é um mês que ninguém faz nada. As mulheres tomam conta das lojas. Se você der, Zé, a sua mulher, o cartão de crédito a ela, da grossura no tijolo de 8 furos, ela entrega a você em janeiro mais fino do que uma folha de papel. Só aqui, ó. Eu digo, rapaz, mulher gasta muito, ele some. A minha, todo dia, me pede R$200. Eu digo, pra quê? Ele disse, eu não sei não, eu nunca dei. Mas ela pede. Eu digo, rapaz, trate bem sua mulher, homem. Ele disse, eu? Eu trato ela bem demais, Zé. Eu já passei até do limite. Zé, você trata a mulher bem demais. Ela acha que você é empregado dela. Só pra você ver como tá esse negócio de mulher e homem, Zé.
Eu vou pro meio da rua, os bandidos chegam, ou o dinheiro ou a vida. Aí eu vou, volto pra casa, ela fica com os dois. Eu digo, não é assim não, Vicente, tu tá aí com onda. Não, tô não, Zé. Tu tá aí por fora de mulher. No dia que um homem conseguir agradar uma mulher, no outro dia ela amanhece morta. Porque mulher é feito zebra, amansou, morreu. Já viu alguém montado numa zebra? Eu digo, não, não vi não, Vicente, não vi não. Eu digo, só aí. Zé, só pra você ter uma ideia. Tu chega cedo em casa pra tu ver. Tua mulher olha pra tu e diz, oxe, tá doente, hein? Aí tu vai e chega tarde. Ela diz, vai morar na rua. Aí tu chega triste. Ela diz, o que é que tu tem, menino? Oxe. Aí tu chega alegre. Olha a faca. Ela diz, tu aprendeu isso com as raparigas? Foi, tu não é assim. Então não tem bom, Zé. Alegre, triste, cedo, tarde, ela reclama. Só, Zé. Mês de dezembro. Eu digo, Vicente, eu sou muito fã, não. As pessoas esqueceram. Ele disse, exatamente, Zé. Esqueceram que a festa de Natal é uma festa religiosa. Maior prova de amor não há. O amor divino numa criança, Jesus. Trocaram pelo um fresco de um Papai Noel, que ninguém sabe nem que porra aquele fresco mora. O caba com a roupa de chenille, grossa. Um calor de lascar aqui no Nordeste, que é onde ele mora, lá na Lapônia, faz 50 graus abaixo de zero. Os veinhos daqui do Nordeste, atrás de ganhar um dinheirinho, de frente das lojas, no sertão. Um calor de torá, o mel descendo, o pobrezinho no meio da rua, sentado numa cadeira. Tirando foto com o menino, cagado e mijado, Zé. E ainda tendo que estar alegre e fazer ho, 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 uma porra, rapaz. Vão rezar, bando de bexiga. Vão ajudar seu semelhante. Agora o negócio é comprar presente. Puxa pra cá e pra lá. E o tá do homem, Zé, é otário. O que é isso, Vicente? Que revolta é essa? É fraco, Zé. Só pra você ter uma ideia. Todo dia é dia da mulher. Dia das mães. Dia dos namorados. Dia da patroa. Dia da secretária. Não tem um dia dos homens. O único dia dos homens é em agosto, que é o dia dos otários, que é o dia dos pais. De Vicente, dia dos otários. Disse exatamente, é o dia que a gente dá dinheiro para os meninos comprar presente para a gente. Mas simplesmente, Zé, não fique pensando que o homem tem sorte, não. O mês de dezembro é o pior que tem, o pobrezinho. Aí traz um Papai Noel, que eu admito, Zé, a gente usar lá as coisas de fora, se não tem no Brasil. Mas, meu amigo, Papai Noel, eu vim pra cá e ainda trazer os viados dele, rapaz. Peraí, com essa safra de viado que a gente tem, Zé. Zé, viado tá andando feito quento, de mói. Vicente, isso é homofobia, tu não vai que tu te lasca. O que é que tu tem a ver com a preferência sexual dos outros, Vicente? Zé, esse negócio Papai Noel nunca deu certo. Eu digo, e esse nome Vicente veio de onde? Ah, Zé, isso era antigamente que as escolas soltavam as crianças às 5 horas da tarde. Nesse ano soltou às 3. Juninho chega em casa, a porta do quarto da mãe entreaberta, que ele entrou, um velhinho, cabelinho branco, barbinha branca, comendo a mãe dele. O bichinho voltou, ficou na cozinha, triste, a empregada, o que foi, Juninho? Aí ele olhava e dizia, papai não é, papai não é, papai não é. E foi ficando, Zé, esse negócio de papai não é, até hoje. Conhece o velhinho pro papai? Não é. Eu digo, mas Vicente, tu tem cada ideia. Ele diz, é, ninguém faz nada nesse país, não. De 365 dias, o ano passado só se trabalharam 120. Como é que ficam os empresários? Com cabelo em pé. Porque paga imposto de 30 dias por mês e o cara só trabalha uma semana.
Sem contar com uma coisa, Zé, que é típica de brasileiro. Não tem outra nação. É nosso. O empresário. Empresário, feriado é na terça, segunda, empresário. Feriado é na quinta, sexta, empresário. Um primo meu de Juazeiro, na Bahia, liga. Vicente, o que é que tem esse ano, 2014? Ele disse, nem a Copa. Sim, 2016. Nas Olimpíadas, rapaz, disse, vamos emprestar 2015. Bora, é pouco tempo, é só um ano, não vale nada. Zé, janeiro, se ninguém fez nada em dezembro, janeiro é férias, Zé. Depois, fevereiro é o carnaval. E no meu tempo, Zé, o carnaval era só quinta, sexta, sábado, domingo, segunda e terça. Quarta-feira, de manhã, eu tomava um pouco para saber onde era que estava o fígado. Era eu e Júnior atracado. Para descobrir de que lado fica o fígado, de tarde ia trabalhar. Hoje em dia, como é o rojão? 15 dias antes de prévia. Boca do Babalu, boca não sei o quê, muriçoca, não sei lá, vai. 15 dias. Mais 6 do carnaval. 21. Aí Pernambuco achou pouco. Inventou um tado, um bacalhau na vara. Bacalhau de batata, bacalhau de não sei quem, bacalhau de mamãe, aí lá vai, então bacalhau. Mais 15 dias. A Bahia, que vive nesse conflito bacana com Pernambuco, para ver quem faz mais festa, ele disse, ah, é assim. Quer dizer que Pernambuco quer fazer mais festa do que a gente. Já sei. Inventaram de lavar as calçadas das igrejas de Salvador. Tem bem pouquinha igreja lá. Lá está faltando é padre. Você passa nas igrejas, tá? Precisa-se de padre. Por favor, trazer currículo. Zé, é 30 dias. Quando termina o carnaval, nós estamos dentro da Semana Santa, que de santa não tem mais nada. O povo só pensa em beber. Não se lembrar de Jesus no nascimento, vai se lembrar da morte. Você encontra com os papudos, ele... Mas eu só tomo vinho de jurubeba. Daquele vinho que você toma, fica com a boca preta. Daquele que o ano passado teve uma promoção. Vi um envelope de Cibalena, é o novo, no gargalo. Você tinha que dormir no terraço, porque não entrava em casa a dor de cabeça. A cabeça desse tamanho. Meu Deus, o mundo está se acabando, Zé. Eu ia para Mari. A procissão do Nosso Senhor morto, Zé, Nosso Senhor deitado ali em cima, aquela festa, mais de 2.000 pessoas se esfregando um no outro, todo mundo rezando. Fui esse ano para lá, 4 bebos segurando o andor, 3 beatas desafinadas, ave, e o padrão vai cantar para lá. Desça aqui nessa rua, vai lá pro lado do açude. E eu olhei assim e disse, a que situação chegou a procissão do Nosso Senhor morto? Um bebo que ia segurando o andor disse, vai piorar, Vicente. Eu digo, mas Vicente, pior do que já está. O bebo lá, Zé, chegou para mim e disse, olha, para o ano, esse mago que está deitado aí, se quiser vir, vem andando, que a gente não traz mais não. Sobrou até para Jesus, Zé. Meu neto, que foi criado dentro da igreja, chega, vou ir. Eu posso contar uma história da Páscoa? Eu digo, oh, coisa boa, escapou um. Diga, filho, lá vem ele. Voinho, aquele coelhinho. Quando bota aquele ovinho, morre. Eu digo, rapaz. Não, diga, voinho. Eu digo, filho. Voinho, aquele ovo crocante que tem aqueles pitocos, dói mais. Eu digo, filho. Eu nunca caguei ovo, filho, para saber se dói ou não dói, rapaz. Pois é, Zé, desmoralizar a Semana Santa. Quando terminou a Semana Santa, nós entramos no São João. E no São João é uma confusão, porque tem uns que são raízes e o outro que são modernidade.
Eu digo, rapaz, a gente tinha que chegar perto dos jovens, ser do jeito que eles são, pra gente não perder o embalo. Não, Zé. Meu São João ainda é o tradicional. Eu digo, pô, meu São João, sabe como é? É com essas bandas das bichas das coxas grossas. Aquele tá de aviões que onde posa, junta gente que não acaba mais. Uma Solange que tá gostosinha, tá no ponto. O doidinho lá, o nosso amigo Xande, tá bem bonitinho. Eu conheci aquilo um troço, Vicente. E é só com o dedinho na mão, olha, no bolso. A dança dele não é muito difícil, não. Todo mundo aprende. E a música é fácil, é só dizer, Riquelme! Tu acha, Vicente, que eu vou trocar uma banda bacana dessa por teus trio pé de serra? Aí Vicente partiu de lá. Zé, não vem com frescura, não. Não vem, não. Tá certo que no trio pé de serra não tem essas mulheres bonitas que tem nessas bandas que tem em aviões. Eu sei que o trio pé de serra, o sanfoneiro só tem um dedo de cortar durex. O zabumbeiro é fumando um cigarro que a brasa já tá perto da boca e ele leva. O veinho do triângulo com um prego na chinela, uma lata d'água embaixo e ele no triângulo. Quando o triângulo fica vermelho, ele dentro d'água. Mas é. Forró boa no interior, velho, no sítio. Primeiro, não tem geladeira. A geladeira é um tambor de 200 litros, cheio de pó de serra e jornal e as cervejas dentro. Outra, não tem nada ligado, só um amplificador Giannini, que é para ligar na sanfona, para o nego escutar. Chão de barro batido e aguado. As mesas de ferro. E o transformador da energia pequenininho, só com a canela, para alimentar a forrageira do sítio. Não pode ligar uma lâmpada, Zé. Se a forrageira estiver ligada, e ligar a lâmpada, aí as lâmpadas ficam querendo apagar. Matuto velho, enche de gambiarra, enche de luz. E não tinha essa safadeza que tem hoje em dia. Menino novinho, 7, 8 anos, na putaria. No meu tempo, os meninos iam para as festas com a mãe. E só ia depois de 16 anos. Tá lá. 16, 17, amanhã entra no forró. O sanfoneiro dá a carga no amplificador. Vamos agora! Energia demais, o transformador saturou a canela. Todo mundo no escuro. Onde é que vai arranjar o plantonista? E outra, que forró no sítio, Zé. Você não vê o outro daqui para aí. O escuro é breu. Um dos meninos chega e diz, vou arranjar uma nega quando vou voltar para casa em soço. Se dando debaixo das mesas, mão na perna de uma, de outra, ela leva para lá, tem um tarado aqui. Meu amigo, sabe que nesse mundo da gente ninguém sobra. Deu de garra logo na perna de uma bichinha, a bichinha puxa o joelho para debaixo da mesa, e uma garra, beija, cheira, puxa. Ele disse, vou dar um nó na saia dessa gata, porque quando chegar a energia eu vou procurar ela. Nós cegos é que dava para tirar de faca. Saiu por ali, chegou a energia, vamos embora. O forró começou. Está o irmão do menino mais novo encostado no tambor. Onde era que tu tava, rapaz? Uma hora dessa, eles. Amando. A gata tem tudo a ver comigo. Meu, já fiz o que eu queria, agora a gente já pode ir embora. Cadê a mamãe? O menino disse, foi tirar um nó que deve na saia dela, que não sai nem com a molesta. É louco. Forró bom, Zé. E o bom mesmo não era estar dentro do forró, era fora. Vendo os bebês que não conseguiam entrar, de tão mamado que tá. Dois bebês mijando no capim. Mês de junho, mês chuvoso, mês frio, catinga de poiva no ar, teretetê, teretetê, aqui e acolá.
dois bêbados. Um tava tão embriagado, Zé, que em vez de segurar na minhoca, pegou no couro do cinturão. E eu queria, Zé, que se tu tivesse algum amigo médico, me ajudasse a descobrir que músculo é esse que o bebo tem no pescoço, que ajuda ele a mijar. Em todo lugar que eu vou, que tem um bebo mijando, é uma mão na minhoca, uma mão na parede e a cara. Eu acho que o músculo é no pescoço, ele vai fazendo assim e vai bombeando mijo, bombeando. E o pior, bebo não tem consideração a nada. Porque desde nascer eu trouxe aquela minhoquinha que ajuda ele num evento, outro. Não, quando baixa a cara aqui, olha, cospe de lado com nojo. Ele tem nojo da dele, imagina a dos outros. Tá lá o pobre, Zé. O outro de lado, ele agarrado do couro, botou força pra mijar aquela água quente descendo na roupa. Começou a chorar, né? O de lado disse, o que é, Geraldinho? Ele disse, eu não sei não, Ademar. Eu não tenho certeza, mas eu acho que eu estourei um ovo. O quê, rapaz? Foi olhar e disse, homem, pelo amor de Deus, tu nem tirou a rolinha pra fora. Tu tá mijando com cinturão. Ajeita pra cá, ajeita pra lá, vão em direção à vila. Matuto gosta de soltar bomba, peito de véia, traque. Agora, foguetão, os bichos têm medo. E tá lá. População do sítio, matuto com a brasa na mão, é só pra botar no foguetão. Quando ia botando, ainda disse, tem coragem não, toma tu. Ia rodando. Bebo é bicho destemido. Dessa porra pra cá. Um chapezinho desse meio, ele agarrou aqui na taboca, a boca cheia de cachaça, quando ele assoprou a brasa, pegou logo fogo na mão. Pá, pá, sacudindo na areia. Eles me dêem que agora vai. Aí, no fundo da taboca. A taboca fez. Ele agarrou no pau e disse, onde é que você vai? A festa é aqui embaixo. Não ficou ninguém. Era o povo mergulhando dentro dos capim. Pipoco que só a mulher. Rá, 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 rá. E uma banda do chapé dele passar voando lá por cima. Isso era que era forró, Zé. Isso é que era São João. Eu digo, é, Vicente, só que esse ano, antes de terminar o São João, nós entramos na pior fase da nossa vida. A Copa do Mundo. Vicente disse, não gostei não. Copa do Mundo eu sabia que ia dar errado. Eu digo, você é fuleira, igual a maioria dos torcedores brasileiros. Diz que é isso, Zé, eu digo, fuleira. Torcedor brasileiro é fuleira. O torcedor brasileiro é desse jeito. Brasil vai jogar, enfeita a casa. Uma roda de fusca com uma banda de galeta em cima. Cerveja, tira gosto, tá todo mundo na sala, todo mundo vestido de Brasil, lavar o Brasil com a bola, passou, gol, gol do Brasil. Enlouquece todo mundo. Isso é Brasil! Sou brasileiro! Endoida. A bola vai, a bola vem, meu... pum, o time adversário empata. Todo mundo calado. Olha. Não digo nada. Essa defesinha. Bola vai, não sei o quê. Blá, blá, blá. O time adversário, 2-1. O cara diz, vai te fuder, rapaz. Essa porra presta, rapaz. Bota um cabo feito Filipão. O Filipão entende o quê de futebol? O cabo jogar, rapaz. O centroavante plantado. Pegou o Fred, fez um buraco, botou o Fred, adubou, plantado. O próprio do Fred ficou tão preguiçoso que o único gol que ele fez na Copa foi deitado. A única coisa que eu gostei, Zé, era de ver os meninos da seleção brasileira, tudo com a mão nas costas um do outro. Eu vou pra casa, eu vou. Esse ano vai dar certo porque o técnico é Dunga. É o último anão que tava fazendo. Amigo, essa Copa. Obrigado. Essa Copa não ia dar certo. Eu já tava sabendo. Falta de informação.
Tem que informar direito, tu já sabe como os portugueses são, rapaz. Portugal venceu 3 jogos, passou para outra fase, chegou o cabo da FIFA. Seleção de Portugal agora vai jogar em Natal. Foram embora, queriam voltar em dezembro. Homem! Não sabe eles que tem uma capital aí, do Rio Grande do Norte, com o nome de Natal. Esculhambação. Zé, o Brasil foi descoberto de novo pela Alemanha. Foi do mesmo jeito que descobriram o Brasil. Vieram para o Brasil, se instalaram na Bahia, em Cabralha, deram presente aos índios, comeram as índias, fuderam o Brasil e ainda levaram o ouro. Foi igual ou não foi? Eu digo, foi igual. Foi igualzinho. Zé, um país desse tamanho, eu vou só lhe explicar. Eu queria comandar o marketing para você ver que abertura eu ia fazer, que mascote eu ia botar. Veja só, nos anos 60, a Copa do Mundo no Chile, a gente sabe que o Chile é uma tripinha de nada. Mas o mascote do Chile era uma ave de rapina chamada Condor. Ela tem 1,10 m de tamanho. A asa dela é 3 metros de envergadura. Quando eu dizia Copa de Futebol, é Chile, o Condor. Que naquele tempo a televisão lá de casa era um ABC a voz de ouro, um móvel de madeira. Todo dia a mãe apanhava uma parte de cupim embaixo. Depois de 3 anos eu digo, mamãe, não tem mais cupim nessa televisão não, deve estar saindo agora dos móveis da novela, porque não é possível. 3 anos tirando cupim dessa porra. Outra coisa, hoje em dia todo mundo puxou de gordo, porque é tudo, olha, no controle. Antigamente tinha que se levantar e mudar na catraca, senão não chegava. Tinha que ligar em janeiro, ela ia esquentando. Aí veio, passava um menino ruim, chutava o fio, apagado. Ficava aquele ponto na frente do tubo. Você tinha que esperar apagar para ligar de novo. Aí era perdido a Copa do Mundo, porque só ia esquentar em setembro. Zé, quando aparecia aquele condor, o vento que saía no microfone, nos alto-falantes da televisão lá de casa, era tão forte que assanhava o cabelo de mamãe. Copa do Mundo nos Estados Unidos, a águia, aquelas garras, né, dando voo dentro do estádio. O povo se batendo. Copa do Mundo na Inglaterra, o mascote, leões da monarquia, um de frente para o outro. Leão de rico. De rico. Cabelo dado de chapinha, tudo bacana. Tinha esse negócio de leão lanzudo com cabelo enrolado? Não. Copa do Mundo na África do Sul. Os tigres de Bengala. Aqueles tigres que treinam aqueles meninos para a corrida de São Silvestre. Vê se eles pedem uma. Porque lá o técnico chega e diz logo: olha, Moreno, faz carreira que nós vamos sacar os bichos. Quando vem pra cá, dá show. Treinamento. Copa do Mundo no Japão. Os samurais. Só pro bicho. Todo mundo em casa se tremendo. Copa do Mundo no Brasil. Um peba. Um tatu. Porra! Um país desse tamanho, Zé. Lugar de tatu, de peba, é onde? Digo, num buraco. Ele disse, pronto, foi pra onde nós fomos. Zé, se eu... Obrigado. Se eu fosse organizar a abertura
Eu deixava tudo que aconteceu. Tirava o peba. Eu ia botar um animal que representasse nós. Animal simples, que ninguém dá valor. Mas um animal de presença. Um animal símbolo da nossa virilidade. Eu disse, qual é, Vicente? Ele disse, o jumento. E eu ia emprestar o meu. Eu digo, tu tem um jumento? Eles têm um gabinete. Gabinete é um jumento velho da orelha ruída, o rabo troncho, ninguém dá nada. Mas quando ele se apresenta, que ele bota aquela marreta pra fora, aquilo é uma marreta. Eu já levei ele no veterinário, Zé, umas 20 vezes, e o veterinário disse, Vicente, seu animal não é aleijado. Ele não tem 5 patas. Eu queria botar ele lá, dentro do vestiário. Depois que passar essas negras dançando, aquele povo tudo bacana, um foco de luz, um canhão. Tá ligado, doutor Vicente? Um canhão de luz. Lá vinha gabinete. Ah, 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 ah. E dando peito. Quando ele visse que ele estava num lugar estranho, Zé, que ele desse um freio, o povo de pleia aplaudindo ele com as orelhas murchas, entrava um atleta. Tocha do Brasil. Bandeira na outra mão, mais perto da bandeira, um mulambo, um pedaço de pano. Embebido e passado na carteira de uma burra no cio. Molhado só com aquela babinha. Que o atleta desse duas voltas em gabinete e ele sentindo já o aroma, quando fosse pro cabo sair, o mulambo. Ia começar a abertura agora. Que gabinete ficasse. Que botasse a marreta para fora. Eu queria ver aquele povo do estrangeiro, aquelas mulheres gordas, olhando para o marido dizendo, filho, compra um animal desse para nós. E o galego dizendo, não é aqui para tu, olha. Compra para tu, para mim uma porra. Isso sim, Zé, era que Copa do Mundo. Eu digo, é verdade. Mas nós tivemos a infelicidade de quando passar a Copa do Mundo, a gente entrar na eleição. Ele disse, não fala não, não fala não. Eu digo, o que foi que houve? Ele disse, estou no prejuízo do cacete, rapaz. Eu confiar em político, rapaz? Tu pode confiar em político hoje em dia? Fui na onda aí, ó, do candidato, desse lado do seu AS. Estou com 300 mil de prejuízo. Ele disse, tu foi apostar, foi, meu filho? Ele disse, não. Comprei 3 caminhão, porque não era ele dizendo o tempo todinho, para o ano vai ser um ano de mudança, vai ser um ano de mudança, vai ser um ano de mudança. Estou com as 3, porra. Com os 3 caminhões parados, a sorte é que eu tenho um amigo meu que tem uma vagarinha. Disse, Zé, vou lhe entregar umas cargas de estrumo. Tu já pensou, Zé? Eu tenho que entregar bosta agora, depois desses anos todos. Zé, campanha política era boa antigamente, Zé. Que os vereadores não tinham nada. Era pobrezinho, lá no sítio. Pobre mesmo. E o povo sempre pediu as coisas. Aí chegava aquelas velhas. Vereador, dá para me arranjar 500 telhas? Só, gente, só se eu descobrir a casa de mamãe para dar essas telhas. Vereador, me arranje R$2 para eu completar o leite do meu menino. Ele só chega completo com água, rapaz. O que eu gostava mesmo, Zé, era das bugigangas que o caba dava nessas campanhas políticas. Coxando capim, vale para botar gás na motinha. Sapato, camisa. Agora tinha 2 negócios especial. Óculos e dentadura, a velha chapa. Óculos, o prefeito chegava logo. Rune, faça aí 100 pares de óculos. Agora faça no grau 7. O eleitor não tinha direito de levar receita para fazer tudo direitinho, não. Grau 7.
Aí Júnior dizia, oxe, mas como é esse negócio, meu patrão? Disse, não, porque de 7 para baixo pega todo mundo e de 7 para cima também. Então 7 é um grau intermediário. Meu amigo, o Zoca era no balaio. Chegava a pobre das velhas do sítio. Não, esse a minha vista está embaçada. Ah! Melhorou muito com esse. Porra, tudo certo. Posso levar 3? Que pobre gosta de uma promoção. 3 óculos, minha comadre. Ela disse, é um para perto e um para longe. Eu disse, o outro? Ele disse, para procurar os 2 quando perder dentro da casa. Não, não. Vai levar só 1. A velha bota os óculos. E era uma lente antiga, meu povo, que saiu de linha. Mirilux. A lente era grossa nas bordas e fina no meio. Você botava, você fazia. Ficava aquele olhinho de cobra no meio, bem pequenininha. Quando a veia botou os olhos, o zóio fez. Lá vai ela. Chegou na porta, abriu a bolsa, pegou umas moedas. Disse, ei, menino, me dê um cacho dessa pitomba. O menino disse, minha tia, isso é coco. Que molesta a senhora tá vendo, pitomba aqui. A reduzida. A reduzida era grande. Dentadura, meu Deus. Dentadura, a pobre das mulheres não tinha direito de provar, não. Prefeitão velho, no protesto. Faça 100 pares de chapa unissex. Unissex, ele achava, era porque dava em homem e mulher. Quero ver meus eleitores rindo. Aí o proteto caprichava. 42 dentes em cima, 38 embaixo. Essas veinhas que você ainda vê no interior, nas feiras do domingo. Aquelas veias com a chapa não cabe na boca. Ela não consegue fechar a boca fica, parece que ela está com um pá de tamanco na boca. A frente da boca fica parecendo a tela de uma F4000, ela desaprende a falar e só fala cuspindo. Aí o cara chega, ô, oh, dona Joaquina, cada mastor ainda mora lá no sítio, aí ela... Aí a chapa quer cair, aí ela. Um bebo de lado, ela assim disse: essa porra dessa véia não é daqui não. Isso é do estrangeiro. Que porra foi que ela disse, rapaz? Que porra é essa? Pior. Que aqueles prefeitos antigos já tinham botado pai, filho, irmão, menino, e ele está indo para a reeleição. Chega o babão, o secretário. Prefeito, esse ano está difícil. Se não venha, não. Eu não vou me aposentar com derrota. Bota a rural na praça avisando. Quem quiser pedir as coisas, que venha. Venha, eu vou dar tudo. O povo chegando, o cabo anotando. E o prefeito em cima do muro, calma, os colchões de capim, pneu de bicicleta, cama de ar, lava, e aquele pedindo aquele troço, chapela, saco de cimento, telha. E ele anotando. 200 telhas aqui para dona Zefinha, uma carrada de barro para não sei quem, areia. Um menino abestalhado desses do sítio, que cresceu demais, a orelha no cangote. Lá vem ele. Prefeito, eu sou noivo, mas mesmo que não sei. O prefeito disse que me agradece. Não, prefeito, é porque eu não tenho aliança. Como é seu nome? Ele disse, Geraldinho. Bota aí, Geraldinho. Doutor, é o pai da aliança. Trouxe as medidas. O povo no sítio faz medida com cordão. Amarra o cordão no dedo, dá um nó. No outro dia, o prefeito ganhou, aí veio quem pediu e quem não pediu. Ninguém gosta de perder. A multidão. Derrubaram logo o muro da casa do prefeito. O prefeito é um homem já velho. Já vai, o vale das telhas, o vale não sei o que, dando os vales. O mago não consegue chegar na frente. Mas é tanto assim, parece o boneco de Olinda, passando de cima do povo.
ele de cá gritando: prefeito! Prefeito! Prefeito, um homem já velho que olhava ele. Aí o prefeito disse: bora, distribui os negócios, tem um safado ali com onda pro meu lado. Prefeito! E aquele grito, o prefeito olhou ele. O prefeito disse: vem cá, vê aí se eu prometi dar o rabo a alguém com o caba. Porque eles prometem mesmo. Não brinque, não. Eu digo: Vicente, passamos pelas eleições, dois turnos, tudo certo. Ele disse: tudo. Agora, Zé, do jeito que esse mundo vai. Eu digo: o que foi que houve? Ele disse: o que foi, rapaz? Vai, vai, vai. Dois homens de mão dada. Deixe pra lá, Vicente, o que é que você tem a ver com a cor da pele dos outros? O que é que você tem a ver com o credo ou a religião dos outros? Torcida pro time. Cara, o país da gente tem que ter preconceito por outras coisas, bicho. Por fome, por roubo, por falcatrua. Esse sim é o nosso preconceito, rapaz. Agora, preconceito porque o cara tem outra preferência sexual. Zé, você tá assistindo muita televisão. Não dá pra mim, não. Não dá pra mim, não. Eu sou do tempo que homem foi feito pra mulher e chave pra fechadura. O que tu acha bonito, Zé? Quando tu acha bonita, as professoras estão ficando doidas. Não pode reprovar. Que hoje é uma fábrica de jumento. Não é nem saiu aí, Zé. Acaba a perguntar: quem foi Dom Pedro II? E o infeliz responder: primo de Dom Pedro Minuto, sobrinho de Dom Pedro Hora. Dom Pedro II. Prova de biologia, que são glândulas. Ele botou: é os meninos que ficam detrás das traves pegando as bolas. Gandula. Essa é a fábrica de jumentos, Zé, que nós estamos formando. Aí a professora faz: feminino de homem. Um grita lá: viado. Tá certo. Não tá certo? Tá certo. Tem que dar a nota. Feminino de mulher: sapatão. Tá certo. Aí o outro lado: pode ser chupa-shark? Pode. A nota. Tudo direitinho. Zé, casou foi dois homens, Zé. Tá certo, Zé, que ele casasse fosse pra lá pra vida dele. Mas o cabo a casar e ainda adotar um menino de 6 anos, Zé. Como é que fica a cabeça desse menino? Bichinho entra no banheiro, tem um safado nu tomando banho. Papai, que lapa de rola, papai. E o safado disse: tu não viu a de tua mãe, dá duas da minha. Isso é safadeza, Zé. Por isso que eu quero voltar pro sítio, Zé. Eu não quero me encontrar mais com ninguém na cidade, não, Zé. Virou esculhambação. As mães de hoje... Zé, deixa eu lhe dizer só uma coisa, meu compadre. Zé, eu fui perder minha virgindade, eu tinha 15 anos de idade, Zé. Hoje em dia, menino de 7, 8 anos, é dentro da putaria. Numa média de um tá de valtizar, porque é um valtizar pra cá, valtizar pra lá. E as mães feito umas lesas. Não, ele não tá vendo nada de mim. Ele tá jogando dry mandrash. Dry mandrash um caralho, rapaz. Esse fresco tá atolado na putaria. Menino de 7, 8 anos, sabe mais safadeza que a gente, Zé. Meu neto, Zé, chegou com um tablet daquele. Aí disse: ai, voinho. Aí eu fui ver. Que galega da porra, rapaz. O cabelo parecia as crinas de um cavalo palomino. Bem branquinho o cabelinho dela. Os olhos azul. A ventinha afilada. A boquinha é dessas bocas da moda, né? Boca de piaba mesmo. Linda. Os peitos, Zé, pareciam duas cabides. A cinturinha, velho. E eu, quando chegou aqui embaixo, uma rola. Liguei! Vai pra lá, Satanás! Filho de Beuzebu! Sabe o que foi que meu neto fez? Voinho! É assim mesmo, eu digo: assim mesmo o quê, safado? Isso é montagem. Que montagem, voinho?
Na Índia tem não sei quantos milhões desse tipo. Nos Estados Unidos também já estão registrando assim. Registrando, filho. Se é, pai, já tem masculino, feminino e transgênero. Ele quer dizer que transgênero agora é mulher com rolo. Ele me mostrou a pesquisa. Pois não tem? Tem, Zé, o mundo está se acabando. Mas comigo não cola, não. Nem venha. Porque se chegar num lugar, a mulher começar a paquerar comigo, botar luz. Chego logo perto dela, mostre o tai. Eu não vou entrar errado. Eu digo, Vicente, isso é maneira de abordar uma mulher, rapaz? E se ela não quiser mostrar? Ele disse, eu desculpo, desculpo. Desculpa, Zé, porque você sabe como é que esses viados fazem. Para não aparecer o catombo aqui que os homens têm, ele corta uma borracha de pneu de bicicleta, amarra no punhão, puxa por debaixo das pernas, trai pela regada da bunda e amarra na cintura. Ele fica parecendo porco. Porco é que tem um punhãozinho na bunda, né? Aqueles dois avôs. Então, se ela não quiser mostrar, Zé, eu espero ela passar. Quando ela passar, eu chuto na bunda. Se ela fizer, ai, eu digo, ah, pra lá, rapariga. Agora, me pegar, não pega, não. Não venha, não. Porque no meu tempo, sabe como era que um jovem começava a vida sexual? Eu digo, ah, normal, normal não. Era uma cabrinha. Era uma burrinha. Não era, Pé Antônio? Hein, Júnior? Era uma burrinha. E quando nisso, era na beira do açude, Zé. As lavadeiras lavando roupa, de perna aberta, a saia arregaçada. Os meninos vendo o papo da Ema dentro dos matos e ó. Punheta. Um negócio sadio desse, punheta, tá fora de moda. Fora de moda, hoje é pegando doença com as meninas sendo também transmitidas doença venérea para lá e para cá, AIDS que aumentou demais, é. Câncer no colo do útero, os exames de Papa Nicolau aí, os governos deixam à disposição o índice de meninas que vão procurar lá desse tamanhozinho. Está se acabando, Zé. Eu me lembro, rapaz, que tinha dois primos na beira do açude dia de domingo. Se joga. E aí eles, vamos comer essas lavadeiras, tudinho na mão. E Zé, os meninos antigamente não alisavam, não. Tinha menino que tocava tanta punheta, que tinha que pedir cuspe emprestado. Aí Joca disse, amigo Joca, subi aí, ele falou pro outro lado, para as carrapateiras, eu vou ficar aqui dentro do capim. Toda lavadeira que chegar, que abrir as pernas, nós. 8 horas da manhã. Os dois. 11 horas, um se levantou. Joga! Vó! O outro se levantou todo suado. O que é? Já gozasse? Ele disse, não. Ele disse, não goze não, que essa é mamãe. Aí hoje, uma putaria dessa, rapaz. O mundo tá se acabando, rapaz. Liga, amigo. O mundo não tá se acabando. É porque tá caminhando aí pra essa esculhambação mesmo. É falta de respeito, rapaz. Mas Vicente é aquele cara que nasceu no meio do século passado. E quem tem mais de 50 vive angustiado. No meu tempo não tinha isso. No meu tempo não tinha isso. É relaxar e acompanhar esse tempo que está aí, senão vai morrer doido. O tempo é para frente, não é para trás, não. Meu filho, está difícil, Zé. Mas eu gosto mesmo é do pai do Vicente, que é aquela sabedoria. Só sou mordido porque o povo chama ele de ignorante, ele não é. Eu tinha um amigo em Juazeiro, que papai do céu levou ele, Lunga. Lunga dizia, Zé, eu não sou ignorante. É esse povo que faz pergunta besta. Eu saio de casa, o vizinho, Zé Lunga, vai chover hoje? Ele disse, tô vindo de casa, né, do céu. Como é que eu vou saber que vai chover?
seu lindo é assim mesmo, porque o povo quer saber uma coisa e pergunta outra. É desse jeito. Nesse chove estia, lunga do semáforo, um sinal. C10, amarela, sem ar-condicionado. Quando a chuva cai, o mormaço cobre. Dois dedos do vidro aberto. Ele detesta dar informação. Porque ele diz, você dá informação, quando termina, parece outra pessoa, acaba a pergunta de novo. Não adianta. Lá está ele. E a mulher? E a mulher, Zé, foi a inimiga que você botou dentro de casa. Tudo que você fizer, ela é contra. Se você parar no semáforo, vem um menino com um revólver. Dinheiro, relógio, senão vai estourar a sua cabeça. Você conseguir tomar o relógio do menino? Ei, rapaz, vai matar o menino, é? Você diz, não, eu vou devolver o revólver a ele para ele atirar em mim. Você não quer ficar viúva? É desse jeito, Zé. Um cara no carro de lado, olhando para seu mira e fazendo. Quero falar com o senhor. Quando ele viu a informação, a mulher, você não viu? Deixe de ser ignorante. Atendo o rapaz. Para não brigar com você, água na cara. Amigo, o senhor sabe onde é a rua Duque de Caxias? Sei. Subiu o vidro. Foi. A mulher disse, pelo amor de Nosso Senhor, que homem ignorante. Miro, ele queria saber onde era. Queria não. Se ele quisesse saber, ele perguntava, onde fica? Ele perguntou se eu sei. E foi essa discussão quando ele chega em casa, que abre a porta do telefone convencional. Trim, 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 ele já puto. Do outro lado. Alô? Quem tá falando? Disse, você, eu ainda não disse nada. Aí a mulher deu um pra fora. Saia, vá pra rua, pelo menos eu não morro do coração. Ele disse, é agora. Aí um pedaço. Ele com guarda-chuva, clama. A mulher lá dentro. Vai sair nessa chuva, Miro. Fechou o guarda-chuva, ele disse, não vai mais não, vou deixar pra sair na outra agora. Eu vou esperar estiar. E lá vai, foi estiando, estiando, quando ele vai saindo, a mulher na frente do portão. E mulher, quando quer uma coisa, ela não pede logo, não. Filho, me dê dinheiro para isso, ou me dê isso aqui. Não. Ela fica feito cachorro quando quer cagar, arrudeando. Miro, que dia é hoje? Eu disse, 4. Ô, Miro, hoje é quanto do mês? Aí eu disse, 28. Tu não tá lembrando de nada. Estou, tá faltando 2 dias para pagar água, luz, telefone, fazer. Ô, Miro, deixa de ser insensível, viu, Miro? Nós estamos completando 40 anos que nós casemos, Miro. Ô, filho, vamos comemorar. Eu mato um bode. Eu disse, oxi, o que é que o bode tem a ver com isso? Mata seu irmão, que foi quem apresentou o evento, rapaz. Aí vai descontar no bode. Pra rua! Aí Miro sai de casa na hora que tá largando umas meninas da escola. Lá vem umas 5, 6 com a jardineirazinha, aquele escola leve de freira, as meninas todas bonitinhas, e ele com o chapéu na cabeça, ó. A menina disse, olha, seu Miro, o senhor não tira o chapéu não pra coçar a cabeça? Ele disse, a senhora tira a calça pra coçar o cu? Ele disse, vigi! Velho da boca podre, meu Deus. Aí ele, num barraco, a véia do barraco, não venha que aqui não vende bebida fiada. Ele disse, a senhora quer me humilhar, é na frente do povo? Eu quero é uma cocada. Abri o vidro daquelas bodegas no interior, tirou uma cocada. Quanto é a cocada? Ela disse, R$2. E uma cana. Ele disse, 2. Ele disse, troque. Ela botou a cana, ele vai saindo para cuspir. Ela disse, engraçado, não vai pagar a cana, não.
Ele disse, oxi, e eu não troquei na cocada? Então pague a cocada. Eu comi cocada para pagar a cocada. Chega na rua para cuspir, na calçada, tá um pobre de um rapaz pedindo informação, os cabas safados da cidade. Viro, aí disse, a gente não pode lhe dar essa informação não, compadre, porque a gente não conhece não, mas aquele velho que tá ali, ó. Até nos correios já trabalhou. O pobre do rapaz chegou lá e disse, amigo, aonde fica a rua 7 de setembro? De que ano? O cara disse, não sei não, Ana. Ele disse, então eu não posso ajudar. Eu disse, 7 de setembro, isso é uma data. Então diga, 7 de setembro, de quanto? Eu não sei não, não posso ajudar. E voltou. A véia morida disse, minha tia, ô véia Fátima, eu tô com dinheiro aqui. Não tem esse negócio enfiado, não. Agora bota uma cana para mim. A véia com raiva dele, uma garrafa de querosene aí embaixo do balcão, no copo. Matuto não é bicho que pega em copo, fica olhando, brincando. Não, ele passa a mão no balcão e quer nem saber. Quatro dedos de querosene, miro. As lágrimas. Ele disse, quanto foi? Aí ela disse, R$4. Aí deu 10. Ela disse, não tenho troco. Disse, me deu troco de pavio. Pavio? Isso é um tiragosto que eu conheço para querosene, é pavio. Esse velho. É no outro dia, bem cedinho, chega Vicente lá em casa. Zé, pelo amor de Deus, tu que conheces os advogados, a turma bacana. Vamos ver se a gente ajeita, pai. Eu digo, o que foi? Disse, deu um murro no rapaz, dentro do ônibus. Agora deu um murro no rapaz, correu para casa, a polícia foi atrás. E tinha ido mesmo a polícia atrás de seu Miro. Os policiais na porta. Seu Miro? E ele dentro. Quem é? Se é a polícia. O que é que vocês querem? A gente quer só conversar, seu Miro. Vocês estão em quantos aí? Somos dois. Então conversa aí com vocês mesmo. Eu não quero conversa não. Conversa aí. Seu Miro, nós vamos botar a porta abaixo. Eu cheguei, ajeitei com os guardas. Eu digo, deixa que eu levo ele na delegacia. Fui lá, paguei fiança, deixei tudo bacaninha. Quando eu vou saindo, eu digo, mas seu Miro, numa idade dessa, se eu dar um murro num rapaz dentro do ônibus, se der e dar de novo, aquele é um atrevido. Eu digo, o que foi que houve? Ele disse, Zé, só para você ter ideia, eu subi com minha mulher no ônibus. Ele passou na frente da minha mulher e disse, a senhora tem uns cabelos tão cheirosinhos. Aí eu, na cara. Eu digo, seu Miro, pelo amor de Deus, o rapaz tava fazendo um elogio. Ele disse, é, Zé, mas o safado era não. Que cabelinho é esse que ele achou cheiroso? Que especialista nesse tipo de cabelo só tem Chico de Erecê na região. Fora ele, não tem mais ninguém. Mas, homem, deixa isso pra lá, essas conversas. Porque mira desse jeito. Como é que o Matuto vai pro dentista? Quando o queixo já tá assim, um foco dentário, que ele bota um pano, um nó de cana e fica dando pressão. E... A mulher disse, hoje você vai no dentista que eu não aguento esse barulho aí. Levou ele. O velho abusado, tirou o pano. O dentista disse, vamos preencher a ficha. Seu nome? Valdomiro Souza. É Souza com S ou com Z? Com S. Se fosse com Z era Zouza. Zouza. Qual é seu plano? Fica bom. Não vou mais preencher porra de ficha, não. Abra a boca. A senhora, qual é o dente? Esse aqui. Aí tá, arrancou. No... Já passou antibiótico, anti-inflamatório. Depois de 10 dias, miro na feira, comprando uns legumes, umas frutas. O dentista bebendo com a turma no bar e disse, olha aquele velho ignorante. Onde ele tava? Seu Miro! Ô! E o dente, melhorou? Não ficou com o senhor? Eu não tô sabendo, não. Isso é foda. O véio chato do cara. Miro tem um caminhão velho.
Não é esses caminhões de hoje em dia, meu povo. Com os caminhões de vocês, a roda é pequenininha, você fala com o motorista da janela, o freio é a vácuo. Você dá a mão aqui, ele vem ali, para aqui. Ar-condicionado, tem um amortecedor no banco, todo geladinho, som. Não. Caminhão de milho é um fenemê. Pouco de vocês que estão aqui conhece. A roda era desse tamanho. O motorista viu o povo na rua, assim feito eu estou vendo vocês, lá embaixo. Não tinha ar-condicionado. Todo motorista daquela época não tinha cabelo nas pernas. O calor do motor fazia logo a depilação. Era uma perna mais grossa do que a outra, que era de frear. O cara subia no freio, você dava com a mão aqui, ele ia parar em Mamanguape. Miro entra trazendo umas bugigangas do sítio para vender na feira. Um guadinha. Encosta. Documento cheio do carro. E tem no interior esse tipo de documento? Não tem. Mira a mão no bolso. Desconto pro guarda. O guarda honesto. Isso que é isso, meu amigo? O senhor tá querendo me comprar, é? Miro disse, eu não. Pra que porra eu quero um guarda? Nem lugar para botar um guarda lá em casa eu tenho. Eu vou comprar um guarda. Passou macho e arrancou. O guarda queria morrer. Entrou na baratinha da polícia e trancou ele lá na frente. Lá vem ele freando, freando, freando. Quando parou em cima, o guarda já foi puxando o revólver. Desça, velho safado. Desça para eu lhe dar um tiro. Ele olhou e disse, pronto. Que revólver peba é esse? Cabala não vem aqui. Eu tenho que descer pra ele atirar. O revólver não tem força. Velho vagabundo, rapaz. Mas o que Miro tem de bom é porque é trabalhador. Ele trabalhou numa banquinha dessa de feira que vendia melancia. E o dono da barraca, seu Jaime, disse, olhe, as melancias são pequenas. Qualquer criança come. Não venda a metade. Só inteira. Tá lá Miro desse tamanzinho, todo em sacar. Chega um cara desse que luta MMA, que a orelha parece dois repolhos. Me dê uma banda dessa melancia, eles. Vê não. Só venda inteira. Venda a metade, porque o Procon, no seu desse, não vende, meu amigo. Se eu fosse no seu tamanho, você já tinha ido embora. Tu não vende, o senhor é o dono da banca? Não sou. Mas o senhor está insistindo, o senhor Jaime disse que eu não vendesse. Vai perguntar, seu Jaime. Está bom, você não quer? Saiu pelo corredorzinho, seu Jaime lá atrás, ele não viu. O rapaz veio atrás dele. Ele disse, seu Jaime, eu acho que hoje eu pisei em rastro de couro. Seu Jaime disse, o que foi? Ele disse, um filho de rapariga. Desde hoje que atenta para comprar metade de uma melancia. Seu Jaime fez. E esse rapaz quer ficar com a outra banda, eu vendo. Venda. Venda é só vender. Muda de emprego de uma hora para outra, porque pega pau com os clientes, foi trabalhar naqueles armazéns do interior, onde os sacos é na calçada. Saco de farinha, feijão, macarrão quebrado, arroz, comida para passarinho. Miro já tem 85 anos e a bichinha que trabalha lá, 20 anos, verinha, cabelo preto, zóio de jabuticaba, olha as coxas, a bunda empinada. E o véio tarado, daqueles véio que quando vai dar uma arregaçada na calça, a boca da calça sobe, né? Ele diz, eita, verinha. Verinha deu uma rabiçaca, mostrou o fundo da calça, ela de mini saia, ele disse, verinha, vem cá. Verinha disse, diga, seu Miro, ele disse, pode me botar na polícia como assédio. Mas eu tinha coragem de te dar R$1.000 para a gente dar uma trepada boa. Velho safado, vou dizer ao delegado e vou avisar meu noivo. Ele disse, diga, é 500 seu e 500 dele. Agora, antes de você ir, você não já vai me levar preso? Antes de você ir, deixa eu dizer como é o esquema. E tem esquema, velho safado? Escute, eu vou botar R$1.000 no chão. Você vem nua. Se baixa, pega o dinheiro e vai embora. Se der tempo de eu fazer alguma coisa. Aí a bichinha deu um freio e disse, ah, é assim.
Quer dizer que eu com 20 anos, a junta tudo molinha, me baixo, pego o dinheiro, eu nua, o senhor com 85, ainda vai desensacar a camisa, tirar a calça, tirar o cinturão, tirar os sapatos. Eu posso falar com meu noivo? Ele diz, fale. Filho, o velho endoidou. Isso que foi? Disse, quer me dar R$1.000? Vamos botar esse velho na cadeia? Esse velho... Calma, filho, tem um esquema. Ele vai botar os 1.000 no chão. Eu venho sem calcinha, me barro, pego o dinheiro. Aí ele diz, ah, é assim? Aquele velho... Vixe, filha, vai ser fácil demais. É ligeirinho demais. Faça o seguinte, filha, peça 2.000. Tá certo. Agora, quando pegar no dinheiro, que vai ser fácil, me ligue. Tá certo, filha. Meu noivo disse que 2.000 não dá, não. Só faz por 2.000, que Dilma levantou o preço de tudo. Tá de lascar. Aí, verinha. É o dinheiro que eu tenho minhas economias, 2.000, verinha. Mas eu vou arriscar. Deu 2, 3 horas da tarde, 4 horas, 5 horas, e o cabra, tá vendo o que é o grande? Eu devia ter pego 1.000. Fui me empolgar demais, pedi 2.000, o velho não teve, verinha nem ligar, ligou. Não vou ligar para ela. Hein? Verinha, e aí? O velho desistiu? Desistiu uma porra. Isso é um velho filho da puta. Isso que foi, verinha? Eles me deu os 2.000 todo em moeda. Eu tô aqui. Eu tô aqui de 4 pés. Quando eu pego 50, cai 100. E esse velho fresco atrás de mim, assoviando uma porra de uma música que eu já tô de saco cheio. Diz, que música é essa? Ele disse, ele é o tempo todinho atrás. Aí é foda. Aí ninguém aguenta. Eu digo, Vicente, se você só acha coisa ruim no país da gente, procure alguma coisa boa. Eles têm. Antigamente, Zé, os cabas morriam cedo demais. Você chegava num lugar, olhava assim, olha aquele velho. O caba tinha 50 anos, era velho antigamente. Hoje estão morrendo, você não sabe nem a idade. Isso é bom. Com 50 anos, o caba tá um boizinho, ó, atrás das pintinhas, todo bonitinho, carro esportivo, tá, não sei o quê, blá blá blá. Moendo. Zé, perto lá de casa tem um velho, no sítio, que ninguém sabe nem a idade dele. O velho é todo enfiado, aquele couro da barriga preto de levar sol. Ele nu da cintura para cima, numa caça velha de pano de açúcar. A casa velha daquele de sítio com 2 folhas. O caba do IBGE chegou lá. Diz, quem é? Se é o IBGE. Abriu o sol nos olhos, aí ele... Diga! O cara disse, eu sou do IBGE, queria fazer umas perguntas ao senhor. Ele disse, faça. Nome do senhor? José Amanso da Silva. Idade? Eu não vou mentir para o senhor. Quando eu entrei em 98, eu parei de contar. Faz muito tempo? Na faixa de 10 a 12 anos. Essa casa é sua? Não, essa casa é de mamãe. O cara do IBGE foi ficando meio... Como é o nome de sua mãe? Ele disse, Maria José Amanso. Ela está em casa? Não. Mamãe saiu, mas pai... Aí o caba disse, eu quero ver agora. Mas vão demorar? Disse, eu acho que vão. Porque foram visitar a vovó que está gripada. Ele
Essa família nova do cabrunco. Vicente disse, Zé, você ri demais com essas coisas de velho. Mas o velhinho é muito maltratado nesse país da gente, Zé. Você vai no Japão, os velhinhos caem nos pedaços. Mas é a fonte de inspiração, é fonte de inteligência. Um jovem no Japão, quando quer se informar de alguma coisa, procura um idoso. Que ali é a experiência. No Brasil, o idoso é renegado. Você não chega em lugar nenhum desse Brasil para dizer que tem política pública para amparar os velhinhos. E o país da gente está envelhecendo. Bom ou mal, quem construiu esse país são os idosos. Idoso no país é tratado como cachorro, Zé. Você sobe no ônibus, tem um caba lá sentado, calção folgado, cabelo rapado, uma pobre de uma senhora. Com quatro bolsas, vai para um lado, vai para o outro, e o safado não se levanta para dar o lugar, rapaz. E o negócio desse caba novo é tirar onda com os mais velhos. Papai, tomando um coco numa bodega, um cabinho do cabelo rapado com a turma dele. Disse, vamos tirar uma onda com aquele velho. O rapaz da banca de bicho disse, não faça isso não, esse povo é inteligente demais, não brinque. Que inteligente porra nenhuma, rapaz. Meu tio! Aí pai disse, diga. O senhor sabe como é que capa velho? Não. Mas costura a boca. Todo mundo riu, Zé. Para dizer que pai só trabalhava com a língua. Pai tomou água de coco e disse, meu filho, sabe como é que capa, boizinho? Ele disse, não, meu tio, como é? Ele disse, costura o cu. Só eu não disse a você que não tirasse onda. Zé, tu sabe que pai pega a ligeiro. Pai deu uma mãozada em cima da mesa e disse, olha aí, a juventude que nós estamos formando. Vive de deboche com os mais velhos. Agora eu, na minha idade, com 92 anos, não tenho ciúme desses meninos de 18, 19 anos, não. Eu faço coisa que menino de 18, 19 não faz. Pai se empolgou, Zé. Tinha uma velha que mora vizinha, a gente com o madre dele, aí disse, ô, compadre, pelo amor de Deus, o que é que tu com 92 anos de idade faz que um menino de 18 e 19 não faz? O pai viu que não tinha nada e disse, dou dois nó na rola. Aí o caba disse, é mesmo, aí... Aí os meninos novos não faz não, que é tudo durinho, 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 não faz não. Zé, é triste a situação dos idosos. Porque se você tiver em casa, Zé, um velho com 92 anos de idade, ou mais de 90, que o queixo dele caiu, o zóio está fundo, suspenda logo a medicação. Você está jogando dinheiro fora. Ele já morreu e não sabe. Porque o velho, quando cai o queixo, desliga aqui. Ele nem pega mais AM, nem FM, nem rádio comunitária. Tanto faz aqui como na lua. Ele não dobra mais as pernas. É os meninos agarrados no pijama. Vovô, por aqui. Não, vovô, é pra cá. Ele. Zé, um velho quando chega nesse estágio, Zé, eu vejo o jeitão dele. Pijama de manga comprida. Uma lata de Vick no bolso, que ele abre, dá umas dedadas na lata e... Olha as goipadas, não tire o pé não com você aí. Não pode tanger gato. Não pode tanger gato, ele disse, não. Eu digo, como é esse negócio tão enxergado? Eles se caga. Fica aquele freio de bicicleta. Ele não pode botar muita pressão. Outra. É uma noda de mijo. Porque o velho não vai mijar. Ele vai se mijando. O caba quando é novo, Zé, ele chega na porta do mictório. Olha, tá aqui na porta conversando com os outros. A rolinha de lado. Apontando pro mictório. E ele conversando e o mijo.
acaba quando tá velho, Zé. Dá pena. Se você vê um velhinho depois de 90 nu, é de doer o coração. O saco fica parecendo duas bolas de sinuca dentro de uma meia social. Aquela pelanca. Aquele cozinho de gaveta. Aquela bundinha de raquete murcha. Depois de velho não aparece mais ninguém para cortar as unhas, para ajeitar. É aquela penteieira que ele para encostado no mictório, vai caçar a rolinha no meio dos penteios. A bichinha está enrolada, parecendo esses apitos de festa de menino. Língua de sogra. Ele mete a mão e fica... Ai, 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 ai. Aí quando pega no beiço dela... A bichinha já vem com as bochechas cheias de mijo, aí. Pensando que vai longe, ela faz... Molha as mãos, molha a roupa, não cai um pingo dentro do mictório. Zé, é triste. Aniversário do velho. O velho não tá nem aqui, pra que fazer aniversário? Pega o pobrezinho do velho. Bota sentado numa cadeirinha. Neto, bisneto, tataraneto, agarrado em coxa de galinha, pedaço de carne, camarão, tomando cerveja, uísque e o véio. Entra um garçom com um pratinho cheio de pastel salgado, ó, véio. A filha mais velha dá uma raquetada na mão dele. Tá, papai! E sua pressão? Vai começar, olha. A mão do velho vermelha. E é aniversário dele. Hein? Do outro lado, Zé, entra um garçom com um pratinho com um brigadeiro. Brigadeiro é sacanagem, rapaz. Quem é que não gosta de brigadeiro, rapaz? Os olhos do velho chega, fica brilhando. Lá vai ele. O filho mais velho pega os dedos dele, parece que vai torar. E sua diabetes, papai? Se lembre que ontem sua glicose deu 450, papai. O senhor tem que entender que o senhor não é mais um homem, o senhor é uma cocada, papai. E o velho lá, aniversário deles, aí ele. Os dedos doendo, o outro lapeado. Lá vem uma menina com uma bandejinha, uns guaraná, uns copinhos descartáveis. O cara disse, volta. Volte, Fátima. Você não sabe que papai tem uma úlcera? Não pode tomar refrigerante? Se lembre que ontem deu uma azia em papai que queimou os cabelos do peito. Tá lá o velhinho, Zé. Aniversário dele. Não pode comer saigado, nem doce, nem tomar um guaraná. Quando o povo esquece dele, ele sentado aí. Menina, via, segura papai, que papai tá caindo, vai bater com a venta no chão. Ajeita papai, aí apruma o velho. Olha o velho pra frente. Não saia de perto de vovô, aí saiu juntando. E vai pra um lado, vai pro outro e apruma. Zé, esse velho não aguentou. Deu um grito. Eu acho que foi o último grito dele, depois ele morreu. Porque o velho não aguentou esse chamego pra lá e pra cá e deu um grito. Dá pra me soltar! Eu não posso comer salgado. Eu não posso comer um doce. Eu não posso tomar um guaraná. Quando tô me ajeitando pra dar um peido, vem um e apruma. Nem peidar. Isso não é vida, não. Digo, mas Vicente, é isso mesmo. A gente vai vivendo porque a vida da gente é uma parábola. A gente nasce sem dente, dando trabalho aos outros. Aprende a andar com o auxílio das pessoas. Depois começa a crescer, tem espaço para errar. Atinge o topo da parábola
e depois vai descendo, Vicente. A gente termina como começou, sem dente, dando trabalho para andar, cagando na fralda. É assim mesmo a vida. Isso é mesmo isso, né? Mas aí você falou. E ainda tem um povo para enganar. É o povo da melhor idade. Melhor idade um caralho, rapaz. Acaba cagando em fralda, dando trabalho aos outros. Vai pra uma porra. Melhor idade é de 18 a 24. O pau duro, as meninas querendo transar. Ei! Porra de 90 anos, melhor idade. As pobres das velhas. Bota as velhas pra dançar. Ai, meu Deus. Se vindo de ridículo, rapaz. Zé. Mãe morreu. Pai tá com 98 anos. O primo dele, Joca, tá com 94. Joca sempre foi solteirão. Agora pai e mãe morreu, aí os dois moram no sítio, na mesma cama, cama de casal, cabeça com cabeça, porque já tão velho e são primos. Mas assim mesmo, a mulher que eu mandei botar, tomar conta dele, essa semana deu uma confusão. Ela veio me chamar que pai tava brigando com o primo. Brigando ele sim, disse que pai chegou aí no escuro do quarto, pai dizendo: Joca, Joca, acorda aí, Joca. Aí Joca fazia: o que é? O que é, Miro? Joca, me diga uma coisa, você tá tocando punheta, Joca? Tô. Por quê? Porque essa não é a sua, não. Boa noite, João Pessoa! Pessoal, eu só tenho que dizer uma coisa a todos vocês, aqueles que eu sou mais próximo, que sou mais chegado, saiba que o meu amor pelos meus amigos é incondicional. Eu sou daquele que tenho até ciúme dos meus amigos. Quem é meu amigo sabe disso. Eu não sei se é errado a gente amar tantas pessoas, gostar tanto delas assim. Eu fiz uma preferência na minha vida. Passei por todas as grandes emissoras de televisão. E chegou a hora que, quando eu passei pela escolinha, eu disse a Chico: Chico, no dia que você terminar com esse programa, eu vou me embora, eu não tenho nada que fazer aqui. Ele disse: Zé, o nome disso é fidelidade. Está difícil nas pessoas. Mas é desse jeito. Quando terminou o programa, eu vim embora. E não é por falta de convite. Sei que eu tenho muitos amigos na televisão que estão com raiva de mim, porque eu não posso atendê-los. Só que eu não vou deixar de atender um produtor do interior, por menor que seja, que trabalhou, que investiu seu dinheiro em mídia, isso e aquilo, aquilo outro. Eu não vou deixar de atendê-los para ir para uma televisão fazer coisas que não é a realidade. Então eu prefiro estar no meu Nordeste, onde se eu não for o rei, eu sou o vice-rei, de que ser mais um nesse humor sem graça que está passando na televisão. Gostaria e torço. Se você é alegre e sabe contar piada, cara, nós estamos precisando de muita gente. Talvez as pessoas tenham me criticado por eu não ter ido ver meu irmão Shaolin. Eu não gosto de ver ninguém sofrendo. A imagem que eu tenho de Shaolin é ele vivo, bacana, a gente sorrindo e brincando. Rezo por ele, aqueles que me conhecem sabem, amo de paixão, mas vê-lo não quero. A gente vai se encontrar em outro departamento. Então, prestigie os que vêm lhe fazer rir, sorriam muito, brinque muito. Essa vida é uma gota de éter. Ela passa muito rápido, é hoje, não é amanhã. Então sorria muito, brinque muito, namore muito, a vida é para ser feliz. Em vez de brigar em casa, porque quando você briga com uma mulher que passa 20 minutos brigado, se você for contabilizar, foi ruim.
Deixou de dar 10 beijos, 20 abraços, 5 trepadas para quem é bom, não é o meu caso. Então vamos trocar essas coisas. Se vocês acham que os programas de televisão são bacanas, morreu 12, morreu 40, morreu 25. Eu desligo porque eu não tenho funerário. Eu ainda não vi nenhuma empresa de comunicação na porta da maternidade Cândida Vargas. Acaba de nascer 4 meninos. Tem 2 lourinhos, um zaroi, tem um gorinho, tem um da perna coxa. Só notícia ruim. Para evitar essas notícias, eu coloco música ou escuto uma coisa melhor. Porque a vida já está muito baldeada. Será possível que a gente vai continuar vivendo rendido, sem poder andar na rua tranquilamente, sem ver os filhos da gente passear? Eu sei que para os pais de família é um tormento o filho dizer que vai sair. O cara passa a noite toda em acordado. Eu não, que eu tomo logo meu Rivotril, dou 4 cangapés e lasco. Brincadeira. Eu desejo nessa noite que Papai do Céu leve vocês todos para casa na mesma alegria que trouxeram vocês todos até aqui. Obrigado, meus amigos, meus conterrâneos. E entendam, amo todos de coração. Muito obrigado e uma boa noite. Só pra trabalhar.